gente, mais um vídeo no ar. Hoje vídeo de uma marca, uma make com Boca Rosa Beauty by Paiô. Então, bora começar esse vídeo. Se você gosta de vídeo de uma marca, uma make, tem uma playlist já aqui no canal. Então já deixa seu like pra me ajudar aí, se inscreve no canal pra gente chegar a 1.000 inscritos logo. E é isso, bora pro vídeo. Bom, gente, eu não trago muito esse quadro aqui pro canal porque eu não tenho todos os produtos de todas as marcas, né? Obviamente, não haja dinheiro pra isso. E aí eu tava demorando pra trazer de novo porque eu queria comprar alguns produtos da Boca Rosa que faltavam. Mas aí eles não me interessavam, eu não achei que valia o dinheiro, então eu vou mostrar tudo que eu tenho quase todas as categorias, vai dar pra fazer uma make completa. E aí eu vou explicando por que não ter comprado os que faltam. Bom, trouxe vocês bem aqui pertinho pra vocês verem bem o que eu tô fazendo. E aí eu vou começar com a base. Eu não sei se ela tem primer, essa base aqui. Eu não lembro se ela tem primer na linha dela, então não sei se estaria faltando esse produto. Mas a minha é a 1, a Maria. E aí, gente, pra quem já me acompanhou há um tempo, sabe quando eu comprei essa base que não saía produto. Ó. Agora tá saindo um pouco, mas eu deixo a minha base de ponta cabeça, porque senão não rola. Enfim, ela tem que ficar de ponta cabeça pra funcionar. E aí essa é uma base de média alta cobertura, dá pra ficar bem rebocão. E eu tô olhando aqui pro espelho aqui embaixo, por isso que eu não tô olhando pra vocês. E eu acho que tá quase no tom da minha pele, mas eu acho que essa 1 ainda fica um pouco clara. Eu queria que ela fosse um pouco mais escura, e eu tô bem branca, né, por causa da quarentena. Então acaba funcionando, mas eu me sinto meio fantasma, tá vendo? Tipo, ainda tá meio branca pro meu tom de pele. E essa é uma base, tipo, muito sequinha. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver. Ela dá uma bela marcada no rosto, então eu acho que o rosto tem que estar bem hidratado. Eu passei um hidratante bem levinho, tipo, no meu skincare hoje de manhã. Então dá essa leve alteração. E pra mim não tem como usá-la sem hidratante, porque ela resseca a pele. Acho que vocês conseguem ver, a cobertura é bem boa dela, gosto bastante. E eu nem passei tanto produto, eu sei que dá pra construir. E eu vejo isso, eu sempre falo, faz tempo que eu não faço vídeo de maquiagem aqui, mas quando cobre essa minha veia, ó, tá dando pra ver ela bem de levinho. Eu sei que o produto é bom. Bom assim, né? Porque ele tem cobertura alta, na real, né? Porque daí depende da proposta do produto. Mas essa base cobre e são poucas as bases que fazem isso. Ó, base aplicada. Vocês conseguem ver que a cobertura dela é muito boa, sim. Ela rende bastante. Eu quase não uso a minha por causa do problema da embalagem. Essa embalagem eu odeio, tipo, não funciona. A minha veio com problema. Então eu uso muito pouco essa base por essa razão. Mas a cobertura é bonita. Se você gosta de cobertura mais alta, você vai gostar. Eu não curto tanto, então também por isso que eu não uso, mas é uma base que se você aplicar com a esponjinha molhada e menos produto, ela, como ela rende bastante, você consegue deixar uma cobertura mais leve e ela fica homogênea, sabe? Você consegue arrastar mais o produto, porque alguns produtos, quando você tenta arrastar e fazer ele render muito, fica meio buraco, não fica bonito. Com essa aqui dá pra fazer isso, mas é o jeito que eu mais uso, inclusive. Mas se você quer uma cobertura mais alta, se você aplicar com pincel, eu tô usando esse aqui que é novo, que é o da Mari Saad, é o MS1 da Mari, e inclusive é a primeira vez que eu tô usando, achei que ele deixou o acabamento da pele belíssimo, ó. Ficou super bonito, achei que foi uma boa combinação. Daí, o corretivo era o que eu queria muito comprar pra fazer esse vídeo, só que depois eu pensei que ele não me chama tanta atenção. E eu tenho muitos corretivos, todos os vídeos que eu vi, as pessoas gostam, ele não é ruim, mas ninguém fala, tipo, mil maravilhas do corretivo dela. Então eu achei que não teria muita função comprar, já que eu tenho outros. Então vamos direto pro pó. Eu tenho esse aqui é na cor Mármore 1. E esse aqui, sim, é um dos meus favoritos da vida. Só que eu acho que o dosador dele não é muito bom. Sai muito, muito, muito produto. Vou vir aqui com uma esponjinha. E essa base, na verdade, nem precisaria selar. É até meio perigoso selar ela. Por ela ser mais sequinha, em mim, pelo menos, eu vou selar aqui só pro vídeo, mas ela dá uma leve craquelada ao longo do dia quando eu selo. Mas eu acho que para uma pele bem oleosa, essa combinação vai ser ótima, assim. Mas é isso, esse produto ele é muito bom. É o meu favorito da linha dela. É um dos melhores pós soltos que eu já testei, eu acho que eu até favoritei logo no mês que ele chegou.
E eu uso muito, com certeza é o produto que eu mais uso da linha dela e é o único que eu recompraria, pra falar bem a verdade. Mentira, tem outro aqui, que eu já mostro pra vocês. Mas é o que eu mais gosto definitivamente de todos os produtos da linha da Bia. Ó, a pele fica super aveludada, super mate, ó. Aqui, ó, já até deu uma marcadinha que não estava. Ele cumpre a função dele, mas eu não teria tacado tanto pó nessa base que já é seca, mas enfim. Daí, pra terminar essa pele, eu tenho as três paletinhas. Já tem vídeo aqui, logo que eu comprei elas, eu fiz um vídeo falando das três aqui no canal. Então, se você ainda não viu esse vídeo, corre pra ver. Mas eu tenho a de contorno, que é a Copacabana. Vamos começar por ela. E eu já falei no vídeo, mas elas esfarelam bastante. Ó, aqui tá até um pouco sujo. E eu acho essa cor muito quente pra mim. E então, ó, cai tudo aqui. E são, ó, muito pigmentados, então. Branca com calma, ainda mais eu que sou clarinha, ó. Eu aplico o produto, aí fica esse caos e depois eu venho esfumando com um pincel de pó mesmo para não ficar manchado. Mas tá vendo? É muito bom, só que eu acho que são contornos muito quentes. A minha pele é neutra fria e aí eu acho que fica quente demais, sabe? Eu acho a cara da Bia, esse contorno é bem marcado. A Bia usa bastante, o contorno é bem quente. Mega marcado, mas eu já não curto tanto esse contorno mega quente. Mas ó, ele esfuma bem, é bonito, mas eu não acho que as cores são as melhores. E enfim, essa aqui eu nem uso. É, a que mais funciona pra mim seria essa primeira, mas eu gosto de misturar as duas. E é isso, gente. Ó, ele esfuma bem, é bonito, mas eu não vejo nada demais. Eu tenho outros contornos que eu prefiro, o da Bruna Tavares, por exemplo. Que funcionou melhor para minha pele, então eu não gastaria dinheiro comprando essa paletinha, mas é isso, eu vou até sujar aqui um pouco. E aí o próximo é a paletinha Carinha de Metida, que é a paleta de blushes, e essa sim eu gosto mais, acho bem bonita, mas eu acho os tons até um pouco parecidos. Esse aqui é muito laranja para mim, eu não sou muito fã de blush laranja, então eu acabo usando mais esses dois. Principalmente esse aqui, porque ele é alaranjado também, tem uns brilhos dourados, mas eu gosto pra mesclar. E todas as paletas dela, ó, tá vendo? Que já tem o brilho dourado desse blush. E todas as paletas dela estão muito pigmentadas. Então, se você não gosta de blush chinelada, ou tem que dosar muito, ou é melhor você escolher outro produto, porque, ó, bem, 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 bem rosa. E aí o próximo produto é a paletinha de iluminadores. Esse aqui é o outro produto que eu amo, que eu falei que é um dos meus favoritos. Gosto bastante, essa cor aqui do meio é bem escura pra mim. Então eu uso, eu geralmente faço os três assim. Mas as outras duas, quando eu quero individualmente, tem que ser uma dessas duas. E aí, ó, ele é lindo, é um dos iluminadores mais lindos que eu tenho. Esse aqui eu recompraria, mas acho que não vai acabar nunca essa paleta aqui, porque como tem três tons e ela é super forte, você não precisa de muito produto. E eu acho que funciona lindamente bem essa paletinha aqui. Gosto bastante, com certeza é um dos meus produtinhos favoritos da marca. E aí, gente, vou corrigir minha sobrancelha com um produtinho aleatório aqui e já volto. Voltei. E aí, pro olho, gente, eu passei o resto do pincel, né, com o contorno. E aí eu vou vir com a paleta de blush, com um pincel bem fofo também. Esse aqui também é da linha da Mari, esse aqui é o 14. E vou vir na sombrinha do meio, passando aqui na pálpebra inteira. Só pra dar um rosadinho que eu gosto. E a pálpebra não ficar sem nada, porque eu não tenho as paletas da Bia. Elas não me chamam nem um pouco a atenção, na verdade. Então, nunca tive vontade de comprar. Então vamos agora para os delineadores. Eu tenho duas cores. Eu tenho o Freedom, que é o lilás, e o Peace, que é o branco. E aí esses delineadores, gente, é uma questão de amor e ódio. Tem gente que ama, tem gente que odeia, porque realmente assim, eles. Eu vou aplicar aqui para vocês verem. Eu não sei ainda o que eu vou fazer. Acho que eu vou passar o lilás mesmo normal. Vou passar e depois eu falo pra você, porque eu não consigo fazer os dois ao mesmo tempo. Estou com o Freedom. E aí, gente, eu vou fechar o olho aqui pra vocês verem o que eu falei. Senão, o que eu vou falar, na verdade, né? Você não pode ficar indo e voltando porque ele dá uma marcada, tá vendo? Eu gosto muito das cores deles. Eu acho que pigmentam bem. Eu vou passar o branco aqui no finalzinho só pra vocês verem.
Mas ele forma, ó, tá vendo? Essa casquinha aqui, que inclusive uma hora vai. Tipo, você não consegue mais tirar o pincel porque tá formando essa casquinha na embalagem. Passei aqui só pra deixar mais grosso pra vocês verem como é o branco. Mas se você fica indo e tentando arrumar e você não passa de primeira, então se você não tem prática com o delineador, ele vai formando essa casca porque ele vai ficando grosso. Então eu acho ele difícil de usar. Não é pra todo mundo, porque você já tem que ter uma certa prática com ele. Aí, ó, caguei aqui. Ó, não sei se vocês estão vendo que abriu um buraco aqui. Eu tentei corrigir, aí não melhora. Gente, voltei com outro olho feito, porque tem um vizinho que ele faz muito barulho sempre e me atrapalha gravar meus vídeos toda vez. Então, inclusive, se ainda tiver um pouco de barulho, vocês só deletem, porque tá difícil mesmo gravar. O que eu tava falando é que ele é muito difícil de consertar. Não sei se vocês viram que abriu um buraco, eu tive que passar por cima. Ele fica um pouco marcado, espero que vocês estejam conseguindo ver, que a câmera pegue bem. E aí, gente, é uma relação de amor e ódio, porque assim, eu já favoritei esses delineadores, acho que lá em janeiro, assim, eu usava muito, no começo do ano, até esse lilás virou meio que uma marca registrada, sempre que eu aparecia com alguma coisa lilás, uma blusa, uma bolsa, alguma coisa, as pessoas assim, tá faltando o delineado lilás, cadê o delineado lilás, não sei o quê. Ou quando eu aparecia com a minha make do dia a dia e tava sem esse delineado, as pessoas falavam assim, ih, faltou o delineado lilás da Boca Rosa. Então eu recebia muito essa mensagem lá no Insta, porque realmente a minha maquiagem do dia a dia era tipo uma pele bem basiquinha, tipo só corretivo, blush, mas tinha rímel e o delineado lilás. Então eu acho assim, que se você tiver prática, pegar o jeito, ele funciona, não vai craquelar, só que, assim, é muito difícil para usar. Eu me apaixonei por causa da cor, então eu favoritei porque eu gostei muito, mas não é, tipo, fácil. Até comigo, ó, hoje não ficou tão bom, só porque tô gravando vídeo, porque é isso, às vezes ele craquela, se você não vai de primeira, e tem que passar por cima e fica, grosso, né, tipo, muito produto numa região, ele vai craquelar. E é isso, ele não é aquele produto para durar horas, se você quer que a make fique intacta, perfeita. Ele vai funcionar por um tanto ali de horas, mas depois ele começa a craquelar. Então, o que eu gosto de fazer é hidratar a região dos olhos, então eu passo inclusive hidratante na pálpebra, porque eu sinto que se essa região tá menos seca, ele dura melhor. Então, essa é a dica. Eu acho os produtos da Bia todos muito secos, então eles demandam realmente um pouco mais de hidratação pra serem usados, assim. Mas eu gosto desse olhinho assim, meio sem nada, só o marronzinho e o colorido. Não usaria com esse branco aqui. Eu quis mostrar só pra vocês verem a potência do branco, que ele é realmente branco. Mas eu sinto que o branco, inclusive, aparenta mais estar craquelado do que o lilás. Eu não sei com as outras cores, mas o branco, acho que como ele lembra um pouco corretivo, ele fica mais craquelado ainda. Então, assim, gosto desses produtos, porém não amo. E aí, o próximo, esse aqui, vocês já sabem, quem me acompanha, a minha opinião, que é a máscara Meu Volumão. Ela é uma máscara, gente, que dá um efeito lindíssimo no olho. Ó, vou mostrar pra vocês. Só que o pincel é muito grosso, muito gordo, ó, comparado com o meu olho. E aí, isso dificulta muito a aplicação, porque pra você se borrar é tipo assim, muito, muito, muito fácil. E aí, principalmente quando eu tô com o delineado branco da Bia, que não é fácil de limpar, então, tipo, se eu borro o rímel em cima do delineado branco, fica muito cagada, eu não consigo limpar o rímel, aí cago o delineado, aí, sabe, é muito difícil. Então, não é um rímel que eu uso sempre, é um rímel quando eu tô com muita paciência pra ficar ali aplicando, tomando cuidado, porque ele realmente deixa os cílios mega volumosos, mas dá trabalho. Apliquei aqui e aí vocês conseguem ver, tipo, olha onde tá indo os meus cílios, sabe? Tipo, ele é muito bom, mas eu também acho que não é para todo mundo, porque eu tenho cílios grandes até, tipo, ele não é pequeno, e tenho dificuldade. E meu olho também não é pequeno. Agora, se você tem aquele olho pequeno, cílios curtos, isso aqui só vai fazer sujeira, não vai ajudar, vai só te atrapalhar, sabe? E como ele é muito grande, ó, já me borrei aqui, vocês conseguem ver. Eu não consigo fazer uma coisa que acho que dá muito volume e alongamento, que é vir aqui por cima dos cílios e puxar, sabe? Não vou fazer isso, porque isso aqui vai fazer a maior sujeira. Que fazer esse movimento aqui por cima dos cílios deixa os cílios maravilhosos. E eu não consigo fazer porque o aplicador é muito grande. Mas é um produto bom. Se você não liga desse aplicador gigante, ele dá o efeito que promete do volumão. Mas eu não compraria de novo, porque eu acho muito difícil de usar. Não é prático. Eu faço a maior sujeira, ó. Até que hoje não fiz tanta, mas borrou aqui embaixo. Então aí você vê
se você tem mais habilidades. Eu não tenho, eu sempre me sujo até com aplicador pequeno, porque eu gosto de caprichar no rímel. E esse aqui, eu não sinto que eu consigo caprichar, e mesmo assim eu sinto que me suja. Então, pra mim não vale a pena. E é isso, gente, voltei aqui só com um hidratante com cor, porque eu também não tenho nenhum batom, nem gloss, nem nada dela. Eu vejo as pessoas não falando tão bem assim, que eu ouço um pouco melhor sobre o lip tint, mas eu também não tenho. Então é isso, a make ficou assim, eu espero que vocês tenham gostado. De forma geral, já falei de todos os produtos, mas se eu tivesse que escolher dois pra recomprar, com certeza seria o iluminador e o pó, que são os meus favoritos da vida. Depois, em terceiro lugar, ficaria o delineador. Eu queria até testar outras cores, mas eu amo esse lilás demais. O branco, já, eu acho ele bem pigmentado, mas eu acho muito, muito difícil de trabalhar. E aí, pra mim, os piores produtos, não são ruins, mas que eu definitivamente não recompraria, é o contorno e a base, são o contorno e a base. E é isso, o blush eu curto, mas também nada demais. O que mais? O rímel, eu não odeio, mas vocês já entenderam, eu acho. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Eu tô me sentindo um fantasma aqui pra vocês, mas eu acho que eu tentaria usar a cor 2, eu acho que... Não sei, até que não parece que eu tô tão diferente, mas eu tô me sentindo com o rosto muito branco, não sei, não sei. Talvez eu tentasse a cor 2, aí se eu fosse numa loja eu tentaria olhar se a 2 ficaria melhor a 2, inclusive acho que chama a Ana. Eu ia amar, mas enfim. É isso, gente, espero que tenha ajudado vocês a decidirem se devem ou não comprar algum desses produtos. Comenta uma marca que vocês querem ver, pode ser Bruna Tavares ou Marissa Adi, que eu acho que eu tenho produtos suficientes pra fazer esse tipo de vídeo. E aí, gente, se curtiu, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!